Nós estamos esperando aqui o vereador Roderley Mioto, mas não apareceu. Não apareceu. Ele falou para mim que ele vinha, não apareceu, né? Será que ele perdeu a hora? Será que eu tenho que dar uma agenda para ele? Bom dia a todos os ouvintes, né, dessa conceituada rádio. E a gente está aí, veio hoje, né, se colocar um pouquinho à disposição de vocês aqui da rádio, de toda a população, para falar um pouco sobre essa dependência do alcoolismo. E para falar do alcoolismo, eu acho que precisamos, né, são pessoas hoje que estão muito envolvidas nessa questão, mas eu acho assim, eu tenho uma larga experiência, porque como falei para você, Daniel, eu acho que para falar de uma coisa e falar com convicção, você precisa ter vivido essa coisa, né? Então eu digo para vocês, Daniel, para vocês, Biro, vocês aqui, para todos os ouvintes, que eu sou um alcoólatra, né? Sou um alcoólatra que estou há 13 anos em recuperação. O alcoolismo, para mim, na minha vida, foi uma coisa que veio no início, como para todos nós, né? Do início é uma coisa assim gostosa, é uma coisa que te libera, é uma coisa que te deixa mais à vontade. E hoje eu entendo, né, o quanto que eu, né, e meus familiares e meus irmãos, muito, meu pai morreu no alcoolismo, sofremos com isso. Mas graças a Deus eu encontrei uma porta aberta, né, que se chama Alcoólicos Anônimos, da qual eu faço parte hoje, sou um, né, dos ingressantes lá em 2000, conheci esse programa. E esse programa, através da minha boa vontade, me devolveu a vida. Hoje eu sou uma pessoa muito feliz, né? Retornei todas as minhas atividades, reconquistei emprego. Hoje faço parte de um sindicato, nada nem como você conhece. E também estou, né, trabalhando. E hoje a coisa que eu mais adoro fazer é trabalhamos, né, os nossos 12 passos de Alcoólicos Anônimos. E o passo que mais eu me assim, identifico com ele é o 12º passo, que fala transmitir a mensagem àquele que ainda sofre. Então o alcoolismo hoje no mundo, né, sempre foi visto como uma doença incurável, progressiva e que leva à morte. Então hoje temos, né, em Taubaté uma casa de acolhida, Madre Teresa de Calcutá. Estou há 11 anos à frente dessa casa, fazemos parte, somos voluntários, né, não ganhamos nada para estar à frente dessa casa. E aí que entra a experiência, né? Conviver com essas pessoas. Dizer para eles, tem jeito. Para mim, deu certo. Para vocês também, dá certo. E eu deixo aqui um espaço aberto para as pessoas que quiserem alguma informação, quiserem ligar, né? Liga para a rádio aí. A gente está à disposição para falar como é essa caminhada em recuperação. Como se faz para largar, né, essa doença, esse vício do alcoolismo. Não é fácil? Não é fácil. É muito difícil. Mas quando existe uma boa vontade, quando familiares apoiam, e existe um jeito, sim, e depende só da pessoa, Daniel. Você pode ligar no 3642-3512 e o Serrinha está aqui para responder as suas perguntas e os seus aflitos, né? Porque isso aí é uma coisa que, ó, o alcoolismo e outras coisas aí deixa a família perturbada, perturbado mesmo. Mas é até negócio, certo? Se é droga, não é Deus que está no meio da droga, né? Então, é para ter a tentação mesmo. Então, é porque tem muitas pessoas que... tem muitas pessoas que é sem vergonha. Mas tem pessoa que faz, tá bêbado, não sabe o que fez. Eu acho que a minha esposa é uma pessoa muito religiosa, se apegou muito com Deus e conseguiu, né, segurar aí 20 e tantos anos de casamento com um alcoólatra, com um bêbado, né? Como o Daniel falou. Daniel, essa questão do alcoolismo, existe até médicos que não entendem, sabe, acham que isso é... E a sociedade, em geral, ela fala assim, ah, meu filho é um sem vergonha, meu filho não gosta de trabalhar, por isso meu filho bebe. Não, seu filho está doente, seu filho está precisando de ajuda, né? E qual é essa ajuda? É a compreensão, sabe, da família. Eu às vezes eu falo isso em alguma palestra que a gente vai fazer, alguma reunião, as pessoas, mas você não está na pele. Eu reconheço isso, que não é fácil. Você, mãe, que está me ouvindo nesse momento, vocês familiares, aturar um dependente de drogas, um dependente da cocaína, da pedra da vida, enfim. Como é difícil aguentar. Mas eu faço uma pergunta, e se você abandonar, o que que vai resolver? Esse indivíduo, esse ser humano, ele vai para a sarjeta. E a sarjeta é o que é o caminho, é o primeiro passo para ir, como nós falamos em Taubaté, que eu moro em Taubaté, né? Lá para a cidade do Belém, que é o cemitério que tem lá.
Então existe, sabe, Daniel, essa doença ela atinge o ser humano em três questões muito complicadas. Que primeiro é o físico. A pessoa começa de acordo, porque o alcoolismo é assim, o alcoolismo ele é lento, né? As outras drogas não. Aqueles usuários de outra droga, em 3, 4 anos, eles já estão no fundo do poço. E o alcoolismo não, ele é diferente, ele vai tirando, ele é traiçoeiro, ele vai tirando aos poucos da pessoa. Eu conhecia uma saída, né, para mim começar a viver nova, com 46 anos de idade. Imagine o quanto que eu e minha família sofreram com isso. Então eu vejo assim que são três questões que é o alcoolismo, que a drogação, ela pega. Primeiro o físico, que ataca a saúde, sabe, Biro? E depois vem, né, o emocional. Tira a pessoa não consegue mais, sabe, ter aquela mente sadia, não consegue raciocinar direito. E o pior de tudo, Daniel, na minha concepção, o pior de tudo é o espiritual. Sabe, o cara perde o seu Deus, o cara perde o seu contato, o cara perde tudo aquilo que ele tem essencial na nossa vida, que é o Deus. O Deus da forma em que cada um de nós aqui concebemos. Eu queria agradecimento do Serrinha. E volto sempre, Serrinha, que você precisar. Obrigado, Daniel. Obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos, né, que ficaram aí durante esse tempo ouvindo a gente. E é isso. Se a gente precisar também, estamos aqui de volta quando você precisar. E é isso. Acho que a informação é necessária. A informação, ela faz falta, né? E agradecemos uma vez a oportunidade que você concede, né, a esse momento social, né? Que é um momento social do seu programa. Obrigado, Daniel.